rapaziada. Bocão de FM 001, iniciar mais um vídeo pro canal. A barulhinha da patinete. Rapaziada, esse vídeo aí vocês vão ver aí. Dois amigos meus aí, que nunca andaram de caminhão. Nem andaram e nem dirigiram, né? Que é pior ainda. E a gente tava ali, o cowboy chegou ali na Judite. Eu fui dar um rolê com eles aí pra deixar eles dirigir pela primeira vez. Todo mundo uma vez perde o cabaço, né? Então é isso aí, espero que goste. O vídeo foi feito com muito carinho. Quem tá chegando agora não é inscrito no canal, aproveite e já se inscreva agora. Meus amigos aí que participaram do vídeo aí é o Ciro. Ciro Filho, da Performance Som, onde a gente arruma som de carro, película da caminhonete. Esses dias pra trás eu arrumei lá. É, posta aí pra nós aí, pega Instagram do Ciro. E também o do Fronha, o Líbio Fronha, da Exatec Torneamento, que mexe nos trens de torneamento pra nós aí. Faz umas gambiarrazinhas pra nós de vez em quando aí. Posta pra nós aí também, pega o Instagram do Fronha, Líbio Fronha. Fronha foi eu que apelidei ele, viu, gente? Só Líbio. Alô, galera, então é isso aí, dá sequência no vídeo aí, tamo junto, time. Bora, paizão. It's never gonna get any better than me. I could throw my hands up, I could fall to my knees. I could tell myself I'm strong enough to get all the love that I need. But I still need you to leave my love. And only when the light comes right, leave me home. And I don't know which way you smile. Sirinho. Nunca dirigiu uma carreta, Sirinho? Nunca. Já vai pegar logo a Judite? Olé da maçã, ó. Ó o Fronha aí também, ó. E aí, rapaziada? E o Fronha, bota o chapéu aí, meu velho. Aí, ó, tampa as gaias que nós tem. Ai, ai. DVDzinho aqui, só que não pode ligar a música, né? Tá filmando pro YouTube. Aí, ó. E aí, Sirinho? Sensação única, né? Dirigir a famosa Judite. Eu que sou piloto de Chevette, eu acostumado. Piloto de manobra aí, ó. Devagar, viado. Devagar, né? Não, nem botou 50 por hora. Tô te entendendo, não. Ô, Libi, isso aqui é maior, melhor que aquela Triton sua, meu velho. Olha pra você ver que a Triton anda é pulando, né, Sirinho? É. Aqui tá no conforto, meu amigo. Aí não, pai. Já os amigos dirigir que nunca dirigiu carreta aí, vai dar experimento hoje aí, ó. Enquanto isso, eu tô aqui de camarote. Roubamos a Judite do cowboy. Freiaço! Bota a pegada, Zé. E aí, Sirinho? Se você está achando dessa experiência na sua vida, meu velho? Pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve lá. Oh. Deixa o sininho, ative lá o like, o sininho. Compartilhe com os amigos. Enquanto, então vou comemorar, ó. Ativa esse, pessoal. Todo mundo tem a primeira vez, né, meu velho? Você não era virgem? Você não era virgem? Eu não nasci sabendo comer ninguém. Eu nasci dirigindo a carreta automática. Quer ver dirigir é o patinete, sair cruzando as marchas, buzina pro cowboy. Ó. Oh. Olha, tá correndo 70 por hora. Tá muito, tô querendo parar já.
Tá vendo? A suspensão A dela aqui, ó. Tá vendo? Galera da cenoura, meu velho. Ó, tem álcool em gés aqui, ó. Ô, Lipe, tô precisando de sua ajuda. Segura o copo pro amigo. Aí, ó. Vai lá, pro Júnior do Home CD, ó. Ô, Lipe, vou deixar você dar um gole no meu copo, velho. Eu tô coronado, não. Pode ficar tranquilo. Tá coronhado, não? Tô não, tô coronhado, não. Muito geladinho. É verdade. Até que a Triton eu vou comprar um 540. A Triton é dura, meu velho. Que é macinha. O Serinho tá com medo. Rapaz, beleza. Vem com o pé, Serinho, pra subir pra você ver. Tira o pé e bota de novo. Aí. Você tá com dó, Serinho? Vai fazer média com o patrão, né? Para de bardear do tempo pra não deixar nosso amigo Fronha dirigir pra ele ver. Vai dirigir, Fronha, aqui ó. Você é a volta com o Liminho, ué. É, o Poronha da Exatec. Meu amigo Torneiro. Tirando o cabaço de dois amigos aqui, ó. É cara velho, viu, gente? Cabeça oh, branca aqui, ó. Olha os cabelos brancos aqui, ó. Pai de família, não, já. Aí o manete é aqui, Serinho, ó. Sim. Puxa o pezinho aí. Pode gravar aí, não é. Não. Vai parar de gravar, não. Aqui é tudo é gravado na nossa vida. Nossa. Deixa o Serinho dar a volta, Manel, aqui. Não, pode vir, ué. Na reta? Não. Pode tive que tirar até o quieto pra andar. Não, aqui não anda com tênis, não. 30 mil aqui lá em casa. Acho que não, pisando por aí. Aqui, ó. Não dá só nada também não. Não, aqui ó. Não, não dá não. Pisa no freio. Ué. É porque tem que estar no neutro mesmo? Não sei, meu velho. Hã? Anda, ô Fronha, pula pra cá, só. O caminhão tá voltando, ó. Vai, Serinho, pula em pé, fica em pé aí. Anda, rápido. Vem, Fronha. Meu copo aqui, ó. Eu vou devagarzinho, então. Não, você mais devagar que o Serinho? Mais devagar que o Serinho. Corri pra caramba. O Serinho veio de 10. Olha, ligou até o limpador, gente. Já começou bem. Aí pisa no P. Pisa aí no freio. Automático ali, ó. Hã? Automático ali, ó. Então também tem esse câmbio aqui, automático. É, ué. E ele tava perguntando o que significa as letras, sendo que o carro dele é automático, velho. Vai, credo. Então pronto aí. Tá no M lá. Acelera aí. Tá M, tá M. Aí. Pode ir agora. Era isso. É pra direita aqui. Vai lá, moiteiro, meu véi. Senhor das graças. Aí sim, viu? Você vai vender a Triton semana que vem, vai comprar uma FH. Mas cara de juntar desse tamanho, não dá pra ver ali no canto. Não, também, só, né? Você tem que ver se já sabe, a bicha tiver engatada lá atrás. Isso aqui é só pra quem tem origem, é minha turma. Você nem passa um álcool em gel aí, que nós estamos... Devemos se prevenir, né? Durante a situação que estamos vivendo, né? A gente tem que cuidar da nossa família. E aí, Fronho, o que você tá achando dessa experiência? Meu coração tá acelerado, padre. Hum? Meu coração tá até acelerado. Ô, pois falta botar fogo nas matas, meu velho. Não faz isso, não. Aprovado, viu, meu? Ah? Esse aqui tá aprovado. Ganhou o selo ISO 2001. Ô, freio, velho! Eita, pô! Mãe da cocota, meu velho! Olha, eu tenho que testar o freio aqui, ó. Freio mesmo, aí. Quase com o Henrique Caio, tipo, com garrafa e tudo. Olha aqui a bermuda que aconteceu. É,
medo desse freio aqui, Bocão? Não existe não aqui. Nem tô encostando o pé no freio aí. É pro magnetismo que fala, né? Que é verdade. Que as trem de porta. Quer dizer, às vezes não. De vidro? É, mas esse cara aqui tem que pegar muita experiência pra virar moiteiro, viu, galera? Só o chapéu que é de moiteiro. Ó, aqui não precisa parar aqui, não. Você pode botar aqui no cantinho. Galerinha perdendo cabaça. Serem, o que você achou da experiência, Siri? Rapaz, não sou mais virgem em carreta, não. Hã? Não sou virgem em carreta mais, não. E que, conta pra galera aí a experiência que você vai me botar o ano que vem. O que, que eu vou fazer? Se liga aí que ano que vem o papai vai vir com novidade aí pra vocês, seguidores do canal. Tá vindo surpresa. Mas só é? Em janeiro. Só conta que é de manobra. É de manobra. Múcio Ostáquio. Vai vir coisa nova. Ô, Lipe, você não tá engatado, não, velho. Só pode ir, o trem é firme, velho. Mas você tá de 50, velho. É por isso que acontece os acidentes. O caminhão não pode frear aí, ele quer balançar tudo aqui. Aí, ó. Eu tenho que pôr o cinto. Só você ver as curvas que eu fiz nesse trem aqui, pô, dando cowboy na caminhonete. Na onde que é o Zé, assim mesmo. Ah, tá usando as duas faixas, gente. Olha aí pra você ver. É o dono, né? É o meio da pista aqui, ó. Tô com medo aí. Acelera, só pode ir, ué. Pode acelerar, ué. Acelera. Pode acelerar, não precisa ter dó, não, ué. Tá doido? Vou ver o caminhão terra-bocão ter jeito aí. Você tem que ligar pros caras dessa toalha aqui. Essa barraca tá estragada. Aí, ó. Só fica o pé, ó. Ó. Agora sim, ó. Duro, igual se tivesse pregado super bonder no volante. Vou cortar a minha vez que eu saio nem sangue. Ah, Siri, segura que vai frear de novo. Tem que usar capacete. Quer ver um freio aqui? Olha o freio. Tá vendo? Ó, eu que tô freando, tá vendo? Ó. Eu freiei, viu, Siri? Yeah. Freio motor. A manete. Pelo menos não deu o que tranca, tá vendo? É. Mas segura que ainda tem hora de parar, velho. Põe ela lá na vaga que ela tava. Por favor. Estilo cowboy. É, lá no meio. Estilo boizão. Cadê o boizão? Boizão. Boizão. Olha, só essa boizão. No meio do volante aí. Olha lá o boizão. E o boizão? Ela tá feliz ou não? Olha lá. Uma ciúme? Qual é que não deixou nós subir nela? Hã? Como é que é, Zirin? Um ciúme? Pra começar até tirar o tênis pra subir. Mas não, mas isso é de lei, isso aí. Como é que trava o freio desse carro? Como que é pá, né? Aí, bota ele coisa. No M? Pode desligar ela. É... Desliga ela. No M? Não, no N. Olha lá no painel, Libinho, olha lá. Aí, N. Isso, N. Agora pode desligar ela. Vamos desligar isso aí. Na chave. O helicóptero. Pega o helicóptero, o mundo. Pronto, tá já tá travada. Au! Deu certo. Então é isso aí, rapaziada. Tá mostrando pra vocês aí a nova peita do GFM. Finalizar mais um vídeo pro canal. Olha que peita cabulosa. Eu tô meio molhado aqui que eu tô fazendo entrega aqui. Tô tudo suado. Bota a chapa, né? É, corre lá no site do GFM. Marca aí pra nós aí lá, o site do GFM, pega. O Instagram também. Pessoal, qualquer coisa, qualquer dúvida, pode chamar lá no Instagram. Rapaziada, é o seguinte. Não se esqueça de se inscrever no canal. Esse vídeo foi feito com muito carinho. Lembrando aí os meus amigos aí que participaram do vídeo, o Ciro e o Libio, nunca tinha dirigido caminhão, nem andado de caminhão pela primeira vez. Só filé. O Libio desceu do caminhão com os braços até travados. Faz parte. Falou, galera. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com os amigos. Tamo junto. É nóis. Timba.